Olha, tu conheces estas instalações melhor do que nós, não é? Já cá vens há muitos anos. Tinha para 18 anos. Mas nós hoje queremos é saber tudo sobre este teu novo trabalho. Estávamos de resto a ver aqui o primeiro videoclipe que está a passar aqui nos nossos ecrãs. Está muito giro. Convidaste a Maria João Bastos, não foi? Na verdade, ela ofereceu-se. Foi? Foi, porque ela foi muito querida. Isso tem uma ligeira história, porque tinha acabado de sair o Está Tudo Bem, e ela falou-me à noite, porque vinha de viagem no carro. Ela também é um pouco nómada, vinha pelo Alentejo e vinha ouvir para aí os Jardins Proibidos, segundo a história dela, não é? Sim. Entretanto, porque já sabia, já tinha ouvido o Está Tudo Bem, tinha gostado imenso, e eu lembrei-me que tinha mais um single para sair, que seria este. Uhum. O Quem Foi? Pois, voltei a ligar-lhe, voltei a ligar-lhe e fechámos ali a coisa. Olha, este Essencial é um best-of teu com 3 inéditos, é assim, não é? Houve uma seleção, entretanto, a nossa querida e estimada presidente da companhia, Dona Paula Homem, uhum. Que eu mando aqui um beijinho, isto é graxa para ela, não. Não, decidimos fazer ali uma... começar a selecionar as canções. Ora bem, mas eu tenho... Aquilo dava para uns 5 essenciais. Pois, nós íamos perguntar isso precisamente. Como é que com uma carreira tão vasta, com tantas canções, como é que se escolhem... São o quê? 16 para... São 19. 19, pois, mas... Há países ali de Ives, aquilo é uma hora e vinte. Não, mas eu tive a mesma chatice quando gravei-o em Nova Iorque com o By Request, porque eu tive que deitar canções... Quer dizer, que não selecionar canções ou deixar de selecionar, e chorava por cada uma que não entrava, não é? Claro. Mas há canções aqui, lá se, eu deixei um pouco também, enfim, claro que tenho a minha opinião, mas deixei também parte, grande parte da decisão por questões comerciais, enfim, eles lá saberão melhor o que é que... Mas claro que tem aquilo, houve ali uma escolha grande. Há músicas de 1992, portanto, que serão o Pedras da Calçada, creio eu. Mas tem músicas gravadas em Bruxelas, muito tempo gravadas em Espanha, gravadas em Nova Iorque, gravadas, sei lá. Tem mais estas duas canções, porque eu funciono muito sob pressão, sabes? Não é. É preciso uma coisa para logo. É quando já estás a ser aflita. Mas eu também sou assim. É o chamado pânico de última hora. Mas eu tenho uma história dessas, porque a seguir aos Jardins eu fiz os coisinhos, e depois a seguir era suposto sair em junho do outro ano. Mais um disco. Na altura era o João Carlos Pinto, para quem eu mando também aqui um grande abraço, o grande presidente da Sony. E o suspeito, que eu fui gravar a Bruxelas depois. Eu vinha a sair do palco com muita gente, até ao bar, porque havia ali uma conferência de imprensa a seguir ao espetáculo, e pelo caminho ele disse-me: o Paulo acha que tem um disco pronto para junho? E eu disse que sim, porque eu queria era ir para casa. Eu disse que sim, pronto, está bem. Mas aquilo passou-se. Sim. Quando faltavam para aí uns 3 meses, eu disse: meu Deus, há qualquer coisa que eu não me lembro. Eu tenho que fazer qualquer coisa. Era o disco, que era o suspeito, que deu mais 4 platinas. Mas tudo sob pressão. Olha, é inevitável falarmos disso, não é? Deste novo mundo, destas coisas todas que estão a acontecer. Como é que tu passaste a quarentena? Foste daqueles músicos... Sim, mas foste daqueles que aproveitou para criar e veio aí a criatividade não toda ao sai cima? Nada. Ou não? Nada. Não, houve uma fase em que só pensei em cozinhados. Portanto, fui fazendo, fui fazendo experiências e alimentando a casa. E saí-me bem, porque... Também fizeste pão? Pão não. Não. Quase toda a gente fez pão. Toda a gente fez pão na Qual era a especialidade? Não, mas é que o pão vai-me para as ancas. O pão e as batatas. Ok. O pão e as batatas. Sim, então preferes nem sequer fazer. Olha, mas o que é que cozinhaste? Partilha lá connosco. Cozinhava de tudo. Mas tens assim alguma especialidade? Olha, por exemplo, há uns tempos fui fazer a casa. Há uns tempos, não há muito tempo, agora já depois do confinamento. Um arroz à casa da Fafá, e ela não se cansa de falar daquele arroz. Sério? Pois. Então, eu um dia vou fazer. Não, olha, é esse arroz? Da próxima vez que cá vieres, que há pouco estava a dizer-te lá fora que hoje não vais cantar, como da pena nossa, mas para a próxima vens cantar e trazes um tapete. E fazer arroz. E cantar e fazer arroz. Com arrozinho. Nova rubrica da M80, cantar e fazer arroz. Sim, não, aquilo é arroz ao momento, que aquilo tem que ser feito. Aquilo é um pouco malandrinho. Também eu faço. Sim, sim, sim. Também faço risotos, mas aquilo não. Era um arroz. Cogumelos com cogumelos, tão bom.
E, pá, era uma coisa extraordinária. Ficou, eu faço realmente aquilo bem. Bom, bem. Então, quero dizer que no confinamento não te deu para... Não, porque já tinha as canções feitas. Okay. E isso realmente foi, quer dizer, aquilo foi um estalo tão grande que não me deu para pensar em mais nada, só em coisas más. E eu já não tocava com os meus músicos, e não tocava desde 1900, desde fevereiro, dia 7 de fevereiro, dia 9, que foi um espetáculo no Casino da Póvoa. E depois entrámos logo em confinamento. Sim, e agora vais fazer concertos. Sim, mas agora aparecemos uns miúdos para os ensaios. A que horas é que são os ensaios? Agora aparecemos, é alargá-los. Agora vamos ensaiar! É alargá-los e fazer. Mas é muito interessante. É muito interessante que há uma emoção muito grande ao mesmo tempo. Mas parece que nos deram berlindes novos, estás a perceber? Delas. E há nervoso miudinho, agora assim, a pensar que vais voltar a estar com o teu público? Ah, quer dizer, não, é uma mistura, não, é uma sensação muito, muito estranha, mas boa, porque... A logística eu não gosto muito, é diferente, não é? Pois, a logística Covid é mais... As máscaras até acho uma piada, porque há pessoas que nunca as deviam tirar. Ficam mais de máscara. Justo. Mas... Pá, vamos pôr isso numa t-shirt. Há pessoas que nunca deviam tirar a máscara. Assinado para o Gozo. Mas isso não é de agora, é de há mais tempo. Sim. É como aquela... A minha mãe dizia-me quando chovia, olha, isto é para lavar as más línguas, mas as pessoas andam de boca fechada. A chuva, não é? Mas no que diz respeito a criar, não. Mas nem agora, nem desde sempre. Eu não sou de cantar no chuveiro. Nunca assobiar, nem assobiar. Sim. M80.